Dutra Norte para vocês agora. Avenida Joaquim Ramalho 790. Anote o telefone aí, 27995900. Tem oferta. Essa montanha é zero quilômetro que você está vendo aí, maravilhosa. É uma LS completa, ar, direção, vidro, traver bag. 34.990, pronta entrega. Montana maravilhosa, o carro ideal para o trabalho, para você carregar aquele jet ski, para você andar com a namorada. 34.990. E ela já vem com protetor de caçamba, também está maravilhoso. Agora aproveita, passa. 34.990, passa. Vai no showroom para vocês aí, quero falar de zero quilômetro. Quero chegar numa Trailblazer agora maravilhosa. Porque é o seguinte, aqui são carros zero quilômetro, a pronta entrega, com os melhores preços para vocês. Estamos aqui na Vila Guilherme, Joaquim Ramalho, número 790. Esse carro fantástico, você está vendo aí, uma Trailblazer zero quilômetro, bonitona, completa, 2015. Olha o preço, R$143.900. Fala a verdade. Baita de um carro, maravilhosa, linda mesmo. Esperando você fazer um ótimo negócio. Agora vamos falar de seminovos, vai embora, Ribas. Vai andando, vai mostrando pra gente seminovos. Que eu vou chegar agora numa Hilux maravilhosa. Essa preta que você tá vendo aí, ó. Ano 2012, também completo esse carro. Quer um preço? R$78.900, tá aí, ó. Tá lindo, hein? Tem protetor de caçamba, capota marítima também, R$78.900. Vai do lado aqui agora na estrada, 2012 completa também. Olha o preço aí, ó, R$42.900. Uma bela de uma estrada, hein? Ó, uma cabine estendida linda demais, uma estradinha 2012 com protetor de caçamba e capota marítima também por R$42.900. Vem do lado agora na Eco, é uma Eco Sport Titânio, top, 2003 automática. Custava R$62.500 que estava lá no vidro, agora R$61.500, tirou milzão. E o carro é top, é 2003 e é Titânio, tá? Vou terminar num carro com segurança, esse é um Cruze LTZ blindado, nível 3 para vocês, 2014 por R$128.900, já blindadaço, revisado com garantia para vocês. Amigão, quer fazer um bom negócio? Vem para cá, Dutra Norte, Joaquim Ramalho, número 790, na Vila Guilherme. E o telefone é fácil, 27995900, 27995900. Quer fazer um bom negócio? Dutra Norte, Joaquim Ramalho. Vem para cá.